Ei, gente, tudo bem? No vídeo de hoje a gente vai dar continuidade àquela série de vídeos de o que fazer nos parques aquáticos lá de Orlando. E hoje é a vez de falar sobre o parque Blizzard Beach, lá da Disney. Se você perdeu o primeiro vídeo dessa série, que foi sobre o Typhoon Lagoon, que é o outro parque aquático que a Disney tem, não precisa ficar preocupado que ele vai ficar linkado aqui nos cards pra vocês, então depois é só conferir. E a playlist também vai ficar linkada no box de descrição. Pra quem nunca ouviu falar do Blizzard Beach, ele é ambientado como se fosse um antigo resort de esqui, que depois de algumas mudanças climáticas teve toda a sua neve derretida e acabou se transformando num paraíso aquático. Por conta desse tema, todos os toboáguas são como se fossem antigas pistas de esqui e também existe um teleférico que leva os visitantes até o topo da montanha. Para se encaixar no tema também, a água que escorre dessa montanha, que cai no Rio Lento, por exemplo, e em alguns chafarizes, ela é uma água bem gelada, porque é neve derretida, tá, gente? Como eu falei no vídeo do Typhoon Lagoon, os parques aquáticos da Disney não são divididos em áreas no mapa oficial, então eu vou falar para vocês das atrações deles na ordem em que elas aparecem no mapa, e depois também vou falar dos restaurantes e dos personagens que vocês podem encontrar nesse parque aquático. Apesar dele não ser dividido em áreas, no Blizzard Beach alguns brinquedos são divididos em algumas categorias de cores, e quando for o caso eu vou falar delas para vocês também. Começando então pelas atrações, a primeira delas é o Melt Away Bay, que é a piscina de ondas desse parque. Como todo parque aquático, esse também tem uma piscina de ondas. E diferentemente da piscina do Typhoon Lagoon, essa é bem mais tranquila, tá, gente? Nada de ondas gigantes, é para todo mundo aproveitar, inclusive com boias. Lá no Typhoon Lagoon não pode usar boia na piscina de ondas, mas aqui no Blizzard Beach pode sim. A segunda atração, que também é um clássico de todo parque aquático, que é o Rio Lento. No Blizzard Beach, esse rio é chamado de Cross Country Creek. Esse rio lento tem 7 pontos de entrada espalhados ao redor do parque, porque ele rodeia todo o parque, como é de se esperar. E nesses pontos você tem que pegar uma boia, tá, gente, para entrar no Rio Lento. Só é permitido ficar nele com boias, mas pode ficar tranquilo que elas são todas gratuitas, tá? Você não precisa alugar a boia para poder aproveitar. Só que depois, quando você estiver saindo, você devolve a sua boia lá no ponto de saída. Como era de se esperar também de um parque aquático, ele também conta com playgrounds infantis. No caso do Blizzard Beach, são 2. O primeiro deles é o Sky Patrol Training Camp, que é um playground aquático para crianças, como eu já falei, e ele conta com atrações como tirolesa e alguns toboáguas menores. Existe também um outro playground infantil, agora para crianças menorzinhas. Ele é o chamado Chick's Peak e ele é mais para as crianças menorzinhas mesmo, tá, gente? Porque tem restrição de altura. Você só pode brincar nele se você tiver menos de 122 centímetros. Agora, na parte dos toboáguas, como eu falei, apesar do Blizzard Beach não ser dividido em áreas, os toboáguas são divididos em 3 categorias de cores. E agora a gente vai falar sobre os Green Slopes, ou seja, os toboáguas verdes, vamos dizer assim. Mas eles não são verdes, tá, gente? É só uma cor no mapa que categoriza cada um. O primeiro deles é o Summit Plummet, que é o maior toboágua do parque, inclusive um dos maiores do mundo. Ele tem 36 metros de altura e os visitantes, que descem nele podem chegar até 97 quilômetros por hora. Então, gente, ele é tipo dos bem radicais mesmo, só para os corajosos. E também para quem tem mais de 122 centímetros de altura, tá? Porque tem restrição de altura. O segundo toboágua é o Slush Gusher. Ele é bem parecido com o Summit Plummet, só que ele é um pouco menos intenso, porque em vez de 36 metros de altura, ele tem 27 metros. E para descer nele, você também tem que ter mais de 122 centímetros de altura. O último Green Slope é o chamado Steamboat Springs. Esse sim é uma atração para a família toda, não só para os mais radicais, aonde se desce a montanha em boias de até 6 pessoas, sendo que o mínimo é 4 pessoas por boia. E aí você vai descendo, passando por várias curvas e voltas, mas é uma atração bem pouco intensa, tá, gente? Você vai mais apreciando a paisagem, apreciando o passeio para aproveitar com a família toda mesmo. Ainda nessa categoria do Green Slope, mas não é um toboágua, existe o Chairlift, que é aquele teleférico que eu falei para vocês, que leva os visitantes, da área do chão do parque, do térreo, vamos dizer assim,
até o topo da montanha onde estão esses toboáguas. Para ir no teleférico você precisa ter pelo menos 81 centímetros de altura, mas se você não puder ou não quiser usar o teleférico, você pode acessar, né, os brinquedos através das escadas normalmente. Partindo agora para os Purple Slopes, o primeiro é o chamado Toboggan Racers, que na verdade são 8 toboáguas, eles são alinhados, né, paralelamente um ao outro, e as pessoas descem escorregando em tapetinhos, tentando competir quem chega primeiro na linha de chegada. Outro toboágua no qual se desce usando tapetinhos são os chamados Snowstormers, e eles são 3 toboáguas dessa vez, e não são retos como os anteriores, são cheios de curvas no trajeto. Para finalizar os Purple Slopes, existem ainda os chamados Downhill Double Piper, que são 2 toboáguas fechados, eles ficam lado a lado e simulam também uma competição de corrida. O legal é que os competidores descem e ao final tem um cronômetro mostrando o tempo que cada um demorou para chegar até o final. Para brincar nesse, né, que é um pouco mais rápido, um pouco mais radical, tem que ter pelo menos 122 centímetros de altura. Agora, para finalizar, as últimas atrações desse parque são os chamados Red Slopes, que são os Run-Off Rapids. Eles são 3 toboáguas bem rápidos e o legal é que eles têm trajetos diferentes entre si, então você pode aproveitar tipo 3 vezes a mesma atração e os visitantes podem descer nos toboáguas usando boias para uma ou para 2 pessoas. Falando agora da parte de alimentação, como eu falei no vídeo do Typhoon Lagoon, os parques aquáticos da Disney contam apenas com restaurantes do tipo Quick Service e todos eles têm cardápios daqueles bem descomplicados que incluem hambúrgueres, sanduíches, cachorros quentes, nuggets, essas coisas que todo mundo gosta, bem característica de fast food mesmo. Também algumas saladas para aqueles que não gostam de comer muitas porcarias. E alguns desses quick service vendem também sorvetes e bebidas alcoólicas. Então eles se dividem basicamente em 3 categorias, que são os restaurantes com área disponível para se sentar, né, para fazer a refeição, alguns quiosques de comidinhas e outros quiosques de bebidas alcoólicas. Então os restaurantes lá do Blizzard Beach são os seguintes. Na categoria de restaurantes com mesas para se sentar, existem o Lotawata Lodge, o Frostbite Fred's Frozen Refreshments, o Ava Lunch, o IC Expeditions e o Warming Hut. De quiosque de comidinha sem área disponível para se sentar, existe apenas o Cooling Hut. E quiosques de bebidas alcoólicas são 2. O Arctic Expeditions e o Polar Pub. Ali no Blizzard Beach também é possível você adquirir aquela caneca de refil de refrigerante, em que você paga cerca de $12 e tem direito a beber o quanto de água, refrigerante e outras bebidas disponíveis naquelas máquinas que você quiser ao longo do dia. Depois você pode levar a caneca para casa como recordação da sua visita ao parque. Para finalizar, em relação aos personagens que você pode encontrar no Blizzard Beach, às vezes é possível encontrar o Kristoff ou o Olaf, que são personagens do filme Frozen, disponíveis para fotos nesse parque. Não é sempre, tá, gente? Não é um meet and greet regular do parque, tanto é que a Disney não anuncia horários nem dias em que eles vão estar disponíveis, mas de vez em quando eles aparecem sim. Geralmente eles aparecem mais em épocas de alta temporada, mas sempre vale a pena, né, se você quiser encontrar esses personagens. No dia que você for visitar o parque, você pergunta a algum cast member que estiver disponível. Talvez eles sejam capazes de te dizer se os personagens vão estar disponíveis e em que horário. Pessoal, então esse foi o roteiro do Parque Aquático Blizzard Beach. Eu falei pra vocês todas as atrações, locais onde comer e personagens que você pode encontrar por ali, para facilitar você a planejar o seu dia e ter muito mais aproveitamento do parque aquático. Como eu falei também no vídeo anterior, às vezes a gente pensa que não é preciso muito planejamento para os parques aquáticos, porque eles têm menos atrações, né, menos coisas para fazer, também menos visitantes. Porém, é importante lembrar que o horário de funcionamento também é menor, tá, gente? Você vai ter menos coisas para fazer, mas também vai ter menos tempo disponível. É sempre melhor se planejar e depois não precisar do que precisar do planejamento e não ter feito. Muito obrigada por terem assistido esse vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se tiverem ficado com alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários que eu ajudo vocês como eu puder. E até a próxima!